Olá pessoal, canal Lightworkers, trabalhadores da luz. Temos vivido, desde 2020, os efeitos da crise de saúde global que devastaram famílias, quebraram a economia de muitos países, enfim. Enquanto a bola rola, os conflitos continuam com outra aparência na Europa. Já na Ásia, os dragões agem de forma totalmente diferente. Em agosto deste ano, tentaram colocar medo e pânico na população, liberando um vídeo que tomou conta das redes. Seria supostamente o surgimento de zumbis que nem precisamos conceituar, porque são tantos filmes e séries falando a respeito que vocês já sabem muito bem do que se trata, não é mesmo? Como temos falado e tocado em assuntos que parecem ficção, de tão surreais, vamos tirar um tempinho e analisar o que anda acontecendo por lá? E tem gerado um caminhão de conteúdos que está sendo espalhado por aí? O vídeo que foi publicado nesta plataforma mostra uma pessoa supostamente sem vida, transformada, sabe-se lá como, em um zumbi, mas analisando bem, sabemos que zumbis perdem a capacidade de pensar, embora algumas literaturas mais modernas e filmes tenham tornado todos eles mais inteligentes e mais rápidos. No vídeo, vemos claramente que a pessoa tenta tirar o lençol do rosto no mínimo 3 vezes. Um suposto zumbi não faria isso, apenas levantaria. O cérebro não daria o comando de tirar algo do rosto. Não vamos deixar aqui o link do vídeo como recomendação por motivos óbvios. Primeiro, porque não recomendamos. Segundo, quem desejar ver é só procurar na plataforma, será muito fácil achar. Depois a pessoa olha para os lados como que meio desorientada, sem saber onde está. Tenta levantar uma perna, não consegue, depois com muito esforço finalmente fica de pé. E amparando-se na maca, dá alguns passos. Antes de falarmos do país asiático, podemos comentar de forma superficial sobre um caso nos Estados Unidos, onde um homem atacou um morador de rua em 2012, ferindo nariz, boca, olhos, e não ficou claro o motivo da agressão. A polícia disse que o homem estaria cheio de substâncias, mas a vítima disse, depois que se recuperou, que ele tinha chegado calmo e depois ficou perturbado. A vítima também disse que o rapaz entrou em fúria de repente. Teria sido alguém vítima de testes que fugiu do controle? Substâncias ou controle mental? Se algo foi encontrado a mais nos exames feitos no rapaz, jamais divulgarão, principalmente se foi um deslize, já que ele estava na rua, completamente nu. Segundo a polícia, ele não estava alucinado e pílulas foram encontradas em seu estômago que não puderam ser identificadas ou não quiseram dizer o que era, simplesmente assim. Enquanto isso, lá de onde veio a crise de saúde, continuam os procedimentos severos impostos à população. E de acordo com matéria de um famoso jornal, Pequim só conseguiu conter a situação com medidas draconianas. Então vamos analisar o seguinte e refletir: o que significa tomar medidas draconianas, na sua opinião? Como surgiu esse termo? Baseado em quê? Depois desse tempo todo, mais de 1 bilhão de pessoas por lá não foram expostas, por isso não possuem, segundo explicações, imunidade. Na verdade, um virologista afirmou que, no resto do mundo, a imunidade veio através da picada ou naturalmente, mas que lá não tinha sido natural. Então explica aí como foi. Até hoje, ninguém comentou que em outubro de 2019 houve um evento lá na cidade onde tudo começou, os Jogos Militares. E contaram com a presença de 300 representantes.
americanos. A agenda pode criar qualquer coisa. Nem eu, nem você vamos lá conferir, certo? E durante todo esse tempo, podemos levantar uma hipótese. O conflito híbrido começou e não está perto de terminar. Não podemos ver, mas os movimentos no tabuleiro de xadrez geopolítico estão muito rápidos, muito, muito rápidos. Segundo os asiáticos, somos ondas do mesmo mar, folhas da mesma árvore e flores do mesmo jardim. Uma área muito importante ligada à crise é a economia global, e ela tem um disjuntor invisível. A mão que vai desligar esse disjuntor ainda é desconhecida. Estamos aqui argumentando, repetindo, estamos aqui argumentando, não afirmando nada. Queremos apenas que entendam que a mente humana tem o poder de criar e gerar muita energia. E se, massivamente, puderem afetar a humanidade com qualquer tipo de medo, farão isso sem problema algum. As elites do império ainda estão lidando com a situação, enquanto as distrações estão por aí, de forma global ou particular em alguns países. É preciso tirar o foco da mão do mágico enquanto ele realiza seus truques com o simples tirar de uma carta de uma manga ou um coelho de uma cartola. Será que precisaremos de um Rick Grimes para nos defender? Estamos todos expostos à radiação eletromagnética e ninguém assume a responsabilidade por isso. Qual a consequência de tudo no corpo biológico? Todo estudo que possa nos mostrar algo é considerado não convincente, inconclusivo ou inválido. Raiva, ódio, sentimentos nocivos, acompanhados de pensamentos iguais, são distúrbios de humor que podem ou não ser provocados por gatilhos mentais. Depende da pessoa. Mas o que é que tem a ver o canal dar essas informações com o título do vídeo, com o que anda acontecendo por lá, na Ásia? Quantas pessoas você conhece que ainda usam telefone fixo? Quantas pessoas você conhece que usam rede via cabo? Lembre-se, onda, frequência e vibração. Quem desperta e aprende a usar esse trio com sabedoria, olhando para o universo conectado com a fonte, segue em frente nos seus processos. Os adormecidos usam esse trio com outros fins. E não seria surpresa ver mentes desorientadas e sobrecarregadas andando por aí. Porque a frequência da ressonância pode afetar tanto o corpo físico como a parte mental e emocional, principalmente atingindo o córtex cerebral. Portanto, dentro dos nossos processos, o de despertar e expansão da consciência, é preciso olhar ao redor e não radicalizar a ascensão como se fosse só o que nos importa. Existe um caminho que percorreremos até chegar lá, chama-se transição, mas nesse caminho também existem muitas distrações. Portanto, foque nos seus processos, porque dos híbridos já tem quem cuide. Se desejar, continue conosco. Gratidão por apoiar e acompanhar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento em todas as suas pesquisas e, principalmente, muita da verdadeira luz.